mundo. G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein? E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez a gente tá aqui no Minecraft pra gravar Esconde-Esconde. Eu tô aqui com o Júnior. Fala aí, Juninho. Salve. Tô aqui com o Dead. Fala aí, Dead. Fala aí, galerinha. Eu sou o Dead. Eu também tô com o Léo. Fala aí, Léo. O Léo vai falar aqui pelo chat, porque ele tá sem micro, agora que eu lembrei. Então é assim, para de se bater vocês dois aí. Para, Juninho. É, a gente vai aqui fazer um esconde-esconde, galera, aqui no Minecraft hoje. E primeira coisa que a gente vai fazer, antes de tudo, cara, eu vou ver aqui quantos blocos tem... Oh, caramba, tá faltando um aqui ainda. Dando umas lagadas aqui. Oh, não me bate não, velho. Dando uns lag aqui que esses mapas de esconde-esconde que eu pego aqui são tudo pesado, cara. Eu não acho nenhum mapa de esconde-esconde que seja leve, que dê menos lag. Pronto. Barra game mod zero. Aí, gente, meu, gente. Sortear aqui, ó. Quem vai ser o pegador? Sai da frente. Ah, moleque, eu não sou pegador. Que bom. Eita, veio esse negócio aqui. Eita. Tá bom, então nem precisa mais sortear, né? Então tá, o Léo vai ser o pegador. E eu, o Dead Jr. vai se esconder, mano. Foda é que o Léo, ele é bom. Foda é que o Léo, ele é bom, mano. Se escondendo, velho. E assim, galera, agora aqui a gente vai estar. Devolve o bloco ali, Léo. Devolve o bloco pra ver se não devolveu ainda, que é nesse aqui. Isso. Aí agora a gente vai sortear os itens pra se esconder. Eu sou carvão, beleza. Barra skin. Qual? Beleza, já tô com a minha skin. Beleza, eu sou pedra. O Léo tá de GM. Barra game mod 0, Léo. Pega os itens. Aí, botei game mod 0 pro seu Léo, saiu? Não, Léo, o seu não é esse aqui, não, Léo. O seu é o outro. O outro, cara, tem outro. Pega aqui e bota logo. O Léo é um pegador. Foda que o Léo é bom, mano, pegando, viu? Pega o bastão, cara. Aí já pegou já. Não, sem massa desse jeito. Eita, cara, mano, por que vocês se bateram, velho? Mano, eu precisei sair um pouquinho, não, mano. Não é pra bater, Léo, no spawn. Voltou, do Rafa? Sim, voltei. Ô, Rafa, pega um bloco ali, ó, pra você... Na verdade, só sobrou um, né? É o... Você é stone, Rafa. Tinta barra skin stone. Tá, barra skin stone. Eu digitei até errado. Aí você pega aqui, mano, ó. Para de bater aqui no spawn, galera. Pega aqui, ó, os itens seus, mano. Olha, eu recomendo não pegar esse... Não usar esses negócio, essa armadura aqui, a menos que o cara te ache, né, mano? Aí vocês, eu que faz, vocês que fazem a sua tática, eu vou andar assim, ó. Aí quando eu já me vejo... Eu também vou andar só com gravitinho. Vai, então deixa eu ver aqui, ó. Léo, você passa por aqui, Léo, ó. Pode já começar a passar, Léo. Aqui, Léo, aqui. Ah, Léo. Puta que pariu, mano. De novo. Aí, para. Vamos se esconder. Vai, escola. Léo, aqui, Léo, eu tenho um lugar já, Léo. Vem cá. Não me bate não, mano. Eu já tô pegando fogo por causa do Léo doentinho e bateu. Nossa, mano, eu nem sei onde que tem esconderijo de carvão aqui. Eu sei, eu já joguei nesse mapa, eu sei onde que é. Se quiser me seguir, pode ir. É um por si, é cada um por si, velho. É verdade. Senão depois vai virar pegador, aí complica, né, mano? Se vocês virar pegador, vocês não sabem onde que o cara tá, né? Nossa senhora, Berg. Nossa, tá dando uns lag aqui, mano. Eu já tô no lugar certo. Opa! Quero ver ele me achar aqui, meu. Não, também quero ver. Nossa, velho, se ele me achar aqui, ó, ele tem 10 minutos pra achar a gente, já deve ter ido uns 2 mesmo. Você tem 8 minutos, Léo. É, e não tem rojão, Léo, esse que é o foda. Quer saber? Todo mundo passa pro game mod 1, rapidão.
Não olha, Léo, não é pra você sair daí, Léo. A gente vai te ajudar, mas... Todo mundo pega 32 bolinhas de neve. Barra, e aí volta pro game mod 0 e aí já... Bolinha. Ô, Júnior. Tá, peguei aqui. Mano, não tem como a gente pegar rojão, Léo. Ai, merda, quem que é o Stone aqui que caiu aqui, velho? Pode ir. Eu. Não vem perto de mim não, Dad. Ô, Dad, vem aqui rapidão, ó. Pera, eu sei outro lugar. Olha aqui, Dad. Tá me vendo, Dad? Fica aqui do meu lado, mano, aqui tem Stone, velho. Quer vir também, Júnior? Não, já tô querendo jogar muito bom. Vem, Dad, vem. Isso, fica aí. Fica agachado, se agacha, não se desagacha. Ah, tá no shift. Joguei bolinha de neve. É, não precisa jogar não, é só quando o Léo pedir. Joga. É. Não se desagacha não, Dad. Eu preciso esperar nesse bagulhinho aqui. Então você vai atrapalhar, em vez de eu tô te ajudando, você vai fazer isso. Nossa, até agora o Léo não pediu bolinha de neve. Deu uma coisa errada, hein, velho. Ó, Dad, vamos sair daqui, Dad. Pra saber de nada. É foda. Eu consegui sair? Vem. Onde você tá, Ju? Não, esquece. Dá TP. Não vale TP. Não vale TP. Fica aí, Dad. Se eu ver ele, mano, eu aviso. Praticamente impossível, eu acho, do Léo chegar aqui. Ô, Léo, posso te puxar, velho? Não, é sem TP, mano. Olha, eu já achei o Léo lá em cima. Vou ficar aqui brincando. Onde que o Léo tá, mano? Não sei. Ué, você falou que você achou ele, mano? Não, achei o C. Ah, tá. Ai, o Léo ali, velho. Ai, meu Deus do céu, mano. Ai, shift. Como passa uma pertinho de mim, velho? Ai, ele me viu, velho. Ferrou. Ele me viu, velho. Ai, merda, ele me vai me pegar, velho. Melhor dar uma fuga nelas, velho. Nossa, velho. Sai, Léo. Léo morreu. Ele vai morrer, velho. Ele tá vindo me pegar, mano. Sai daqui, Léo. Você vai morrer, Léo. Ai, merda. Caí na lava, velho. Vem não, hein, Léo? Ó! Ai, merda, ele me pegou, velho. É, morreu. Ai, agora eu tô morrendo, calma aí. Barra. Ô, Léo, me teleporta aí, Léo, rápido. Aí, barra, TP, Leonardo, pronto. Barra, game mod, zero. Aí, Léo, agora a gente é pegador, mano. Eu vou ter que ir lá pegar o meu kit de pegador, velho. Eu também fui meio burrinho, né, mano? Eu nem acertei o meu spawn lá, né?
Eu tô rindo muito aqui, mas eu tô com muito medo. Devolver aqui o meu item, que eu não sou mais pegador, né? Não sabe o local que eu tô, mano, mas o lugar do mundo. Ó, só pra falar, Juninho, não vale quebrar o mapa e não vale. Não vale sair do mapa e também não vale ser, não ter saído da, do spawn. Se você não sair do spawn, também não vale. Porra, se tiver um lugar pra eu chegar no spawn, eu não posso ficar, mano. Não, não pode não. Claro que posso, você tem que achar, filho. Se eu tiver no spawn, você vai morrer, mano. Só isso que eu falo. Se você matar. Eu tô no spawn, tô num lugar muito melhor do que o spawn. Nossa. Dá TP no seu então. Ó, oh, não vale. Barra aí. Vai, vou te achar, Juninho. Joga a bolinha, Juninho. Cadê? Putz, ele deve estar muito longe, é que eu não vi nem ouvi barulho de bola. O João é bem menor. Jogo mais ainda. Acabou minha bolinha. Só tem um. Pega mais então, pode pegar mais. Ah, mas você vai saber que eu tô aqui no meu. Tá bom, vou entrar rapidinho. Vou até me ar. Ah, não, como me achou? Nossa, o Léo achou, velho. Nossa, falta 4 minutos. Mano, eu nunca ganho esse quantos pontos porque eu sou trouxa. Nem eu. Como é que você sabe que falta 4 minutos? Eu tô contando, mano. Falta 4 minutos, Juninho. Se você sobreviver mais 4 minutos, já é. Mano, porque eu fui tacar a bolinha de neve. Vou tacar mais bolinha, ó. Tá aqui. Ah, então era você que tava atacando bolinha aquela hora, Dad. Putz, acabei de pegar suas bolinhas aqui. Agora você é pegador, viu, Dad? Não sei. Agora você troca seus itens, mano. Nossa, mano, taca é muito lagado, né? Esse mapa. Taquei mais. É muito lag esse mapa, mano. Ô, se você tiver um lugar fechado, você tem que tacar pra fora do lugar, viu, gente? Já taquei pra fora, eu tô no lugar fechado, né? Taquei pra fora, tô tacando. Ah, por que você foi falar isso, mano? Você tava no lugar taquei. Fechado. Opa, eu acho que você tá aqui, Juninho. Você tá aqui, não tá? É, eu não sei. Mano, o Juninho é o quê, mano? Ah, ele é stone, velho. Esse que é o foda, mano. Ele tá em algum lugar amontoado. O mapa tem muita pedra, mas vocês estão ferrados. Mano, eu tô num lugar que tem pedra e obsidia. Dei dica, hein? Pedra e obsidia. Falta 3 minutos, Rafa. Vamos, rápido. Onde que tem pedra e obsidia, mano? Olha ela aqui, mano. Eita, Bruno. Vou mandar nós três juntos, mano. Que se a gente ver eles, a gente já mata ele. É quantos minutos que eu tinha? Tem 2 minutos ainda. Acho que é aqui. Tem 2 minutos. Aí, ai, um merda. Agora que vocês têm. 1 minuto. 1 minuto. Não, mano, é 2, é pelo meu horário que eu tô fazendo. Não, mas não é vai dar 45. Tempo de qualquer jeito. Mas de qualquer jeito não vai dar tempo. Você falar que eu tô cronometrando desde o começo. Ó, o Seth vai expirar em 10 minutos, hein? Tranquilo. Já perdeu, já, velho. Quando vocês quiserem falar perdeu, vocês podem dar TP. Não, ainda não, velho. Tem mais um. Ai, vacilou, mano. É, mais mano, batendo no próprio time, a gente já tá perdendo. É, mano, e ainda vou lá fazer uma porcaria dessa. Taquei mais um pack de bolinha. Ah, eu vi onde ele tá, mano. Nossa, tá muito longe da gente, velho. Puta que pariu. Mas você só tem 1 minuto, cara. É, pior que é mesmo, mano. A gente só tem 1 minuto. Não tá aí não, acabou. Mano. Ganhei. Barra. Olha lá. Vai dar TP, já ganhei já. Olha aí, ele tava aqui mesmo, mano. Eu vi, velho. Mano, eu vi uma partícula dele correndo pra cá, mano. Nossa. É bom lugar, hein. Dá TP. Você tá com o B, velho, vai que você é doido. Da hora, chega todo mundo aqui, vem todo mundo aqui então. Pega suas skins aí. Já peguei, já.
Tá todo mundo no game mod zero, de 1, né, mano? Vem todo mundo pro game mod 1 agora. Pode... Já tô aqui, mas tô vendo você não. Cadê o Léo? Uma skin... Pronto, tô com a minha skin, só que tem que esperar agora. Ah, tô vendo o Léo já. Tá me vendo, Léo? Tô, mano. Tá vendo aí o Leonardo? Eu tô vendo o Leonardo. Aí, Léo. Aí, galera, a gente vai encerrando esse vídeo por aqui. Então, até o próximo vídeo. Talvez de Esconde-Esconde, talvez de Skywars. Valeu, galera. Falou e fui! Ganhei!